Oi pessoal, tudo bem? Bom dia. Olha que lagoa mais linda. Linda, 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 olha, maravilha. Ela é enorme. Isso aqui é só uma parte dela. E eu sou fascinada pela natureza. Acredito também que vocês sejam, né? Então, eu gosto muito de vir aqui. Amo vir aqui. Olha. Então tá, pessoal. Depois eu envio a outra parte da lagoa, tá bom? Tenha um ótimo dia. Tchau.